Amor? Amor. Você comprou tudo isso? Comprei o seu shopping. Deu pra ver. Uhum. Mas você não costuma comprar tanto assim. E daí, você se incomodou? Eu também tenho direito de fazer compras ou o quê? Não gosta que eu gaste o seu dinheiro em coisas para mim? Não, não me incomoda. Mas é assim que eu me divirto, não? É que você não costuma comprar esse tipo de roupa? Não, mas eu não sei. É um colorido tão lindo e, além do mais, mostra tanto a pele que eu gostei. É assim que a Paty se veste, não é? O que que houve, hein? O que houve por quê? Você está muito estranha. Estranha? É. Porque eu comprei umas roupas, eu estou estranha. Quem está estranho é você, Pope, meu lindo. O que houve? Está se comportando como se tivesse rabo preso. O que está tentando me dizer? O que quer dizer com isso de que estou com o rabo preso? Ai, deixe, não é nada, amor. Não se irrite. Mas sim, você está inquieto como... Está bem? Perfeitamente bem. Você nunca falou comigo assim? Como? Assim? Mas eu só estou dizendo que eu fui fazer compras. Agora, se você se irrita que eu esteja gastando o nosso dinheiro, diga. Não, não, não é isso, não. É como você se refere, como você fala, como a sua atitude. A minha atitude? Sim. Ah, é de uma mulher casada depois de um longo dia de compras, minha vida. Não se preocupe. Olhe, a vida é curta. Tem que aprender a aproveitar. Eu aproveito comprando. E quem sabe o que você anda fazendo, não é verdade? Entre! Não, não. Você está se referindo... Hein? Estão procurando o senhor. A essa hora? Sim, senhor. Quem é? Não sei, senhor. O que faz na minha casa, imbecil? Desgraçado! Você ficou com a minha mulher, não é? Não toque em mim, banco infeliz. Saia da minha casa. Me solte. Ou eu chamo a polícia. Larga, imbecil. Sai, imbecil. Eu chamo a polícia, ouviu? Quem nós vamos chamar é a sua mulher, para que ela saiba a classe de marido que ela tem. E como é que você vai provar? Com isto, imbecil. Que é isto, imbecil? O que é isto? O que é isto? Olha, olha o que eu faço. Você é um covarde. Saia da minha casa. Você é um covarde. Você é um intrometido, imbecil. Ernesto. Ernesto, o que está acontecendo? Pelo amor de Deus, o que houve? Você quer saber o que houve? É que o seu marido e a dela são amantes. Isso é o que houve. É verdade que o senhor Reinaldo está dizendo, Ernesto. Você é o amante da Paty. Isto é ridículo, Tete. Ah, é? Você não seja covarde. Mostre as fotos. Estão aí, guardadas no bolso da calça. Ele tirou de mim e acabou de rasgar. Mas são as fotos que o detetive, que a senhora contratou para o seguir, me deu. E esse desgraçado as comprou. Mas quer saber? São as fotos em que ele está beijando a minha esposa. Não, você vai acreditar mais neste imbecil do que no seu marido? Eu juro, pelo mais sagrado que tenho na vida, que é o Matias, que estou falando a verdade. Este desgraçado comprou as fotos do detetive e depois quis se desfazer dele. E até o mandou para o hospital. Ou não? Ernesto, quero ver essas fotos das quais o Reinaldo está falando. Me mostre, por favor. Está bem. Comprove você mesma. Hum? Procure. Procure. Mas se não encontrar as fotos, eu vou me separar, Tetê. Porque eu não posso viver ao lado de uma mulher que acredita mais neste imbecil do que em mim. Procure. Eu procuro. Senhor Reinaldo, eu vou implorar da forma mais gentil que se retire e não volte mais. Eu confio plenamente no meu marido. Mas como? Se as fotos estão aí... Com licença, senhor Reinaldo. Tetê! Está bem. Eu já vou.
Mas, bem no fundo do seu coração, mesmo que a senhora seja uma mulher boa, muito boa, não é tonta. E sabe que eu estou falando a verdade. A senhora sabe que eu não estou mentindo. Não estou mentindo, Tetê. Aquele sujeito já foi embora. Ah! Conseguiu que ele saísse. Meus parabéns. Olha só como ele deixou seu rosto. Coloca um pouco de gelo. Agora vamos esclarecer isso, sim? Esclarecer? Vamos esclarecer tudo, Pope. O quê? O quê? Esclarecer o quê? Por favor, Tetê, como pode acreditar num louco como esse? Louco, sim, muito louco. Mas é muito corajoso para vir à minha casa para acusar você de ser amante da minha melhor amiga e sócia, não acha? Sim, sim, mas eu não entendo como pode ser que você acredite mais nesse cara do que no seu marido. Pope, meu amor, você tem toda a razão. Mas é a sua palavra contra a do Reinaldo. Não, não, me desculpe. É a palavra do seu marido contra a palavra de um homem que você quase não conhece. Espera aí, eu conheço, sabia? É o marido da minha melhor amiga. Espere, espere. Para acabar com as dúvidas. Então, onde estão as fotos? Ande, procure. Não, não vou. Mas como vou saber se agora que o senhor Reinaldo foi embora, você não jogou fora as tais fotografias ou as escondeu? Como vou saber? Então, por que disse na frente dele que confiava em mim? Por quê? Porque não quero voltar a ficar com cara de estúpida. Isso tem sido o meu hobby. Ah, mas não se preocupe, minha vida. Agora vamos resolver e esclarecer tudo. Espere. Me aguarde. É complicado, entenda. Espere um momento. Alô? Patty, querida. Hã? Oi, coração. Como foi o seu dia hoje? Olha, minha amiga, é que eu queria pedir um favor muito grande. Aconteceu uma coisa muito delicada aqui em casa. E eu tenho uma urgência que você esteja aqui comigo para me apoiar. Mas o que houve? É que... Não posso contar pelo telefone, mas você pode vir, não é, minha amiga? Está bem, então eu estou indo. O senhor vai me desculpar, mas a Tetê ligou. Eu volto rápido, mas aconteceu alguma coisa. Ela está mal. Com licença. Sim, pode ir a dela. Tetê, eu vim o mais rápido que pude. O que foi? Qual foi o problema? Antes de mais nada, obrigada por vir. E sim, preciso de uma vez por todas que você me esclareça se é ou não é a amante do meu marido. O quê? Eu? Amante do seu marido? Ai, não mesmo, Tetê. Mas de onde tirou tamanha barbaridade? Eu não tirei de lugar nenhum. Seu marido veio à minha casa e começou a brigar porque disse que o Pupi é o seu amante. Com o... Sim. Com o Pupi? Ai, que barbaridade. Mas isso me dá muita vergonha. Vocês não tinham como saber, mas é que o Reinaldo está doente de ciúme e fica vendo coisa que não existe. E eu, na verdade, sinto muito que vocês tenham sido vítimas dessa doença não, dele. Não, Adela, não, não. Não, não, não. E ainda mais você, que passou por um momento tão horroroso. E olha, me perdoem por ele ter vindo brigar. Mas, bom, você não tem culpa do comportamento desse louco, não é? Viu? É um delírio desse homem. Olha, não fale assim. A Tetê também foi vítima desse ciúme doentio. É que, na verdade, a vida inteira eu passei por essas coisas. Você não tem ideia, sério. Isso é uma pena. Você acredita em mim, não é? Claro que acredito, Paty. Você é minha melhor amiga, a melhor. Ah. Além do mais, você não é dessas pessoas que olham nos meus olhos e mente para mim, não é? Não. Não. E se tudo já está esclarecido, eu acho melhor ir embora, sabe? Você aceita um chá? Não, não. Muito obrigada. Não, não. Tudo bem. Obrigada. Eu acompanho você. Está bem. Até logo, senhor Pupi. Obrigada. Até logo. Por vir, minha amiga linda. Não foi nada. Disponha, mas ele vai me ouvir. Ah, coitado se vai. Coitado dele. Agora está feliz?